Bate-papo, a sua entrevista do fim de noite. Bate-papo. Vamos conversar sobre tatuagem. Quem tá comigo aqui no estúdio ao vivaço é o Júnior Jadage Tatu. O Junião, que vou contar um caso pessoal entre nós dois aqui, é o cara que mais me confundem na rua. Muitas pessoas falam: ô Junião, aí olha, ah, não é, sabe aquela coisa? Então, Junião, boa noite, seja bem-vindo à Rádio Ipanema. Fomos separados na maternidade, que estava falando que com você é a mesma coisa, é isso? É, quase isso, hein, Thiago? A coisa acontece, hein, cara? Boa noite, seja bem-vindo aí. Boa noite, valeu, um abraço pra todo mundo aí, boa noite pra quem tá ouvindo. Gostou do ambiente de rádio? Você que é um cara que sempre esteve em estúdio e tudo mais, essa descontração é sempre bem-vinda, né? É, cara, é um ambiente diferente pra mim, mas é uma coisa surpreendente, cara. Você tava fazendo aí, falando, eu tô surpreso de ver como é a desenvoltura. Entendi. Como a gente tava te falando, né, cara? É loucura, mas porque você só ouve, mas ver isso é diferente, exatamente. É verdade. Pessoal que imagina o Marcos Alves falando, quando bota ele uma câmera GoProzinha nele, o bicho todo torto no peito do microfone. Trava. Ai, bem legal. Junião, você trabalha com arte, você é tatuador há muito tempo em Sorocaba e veio até mim falar: Thiagão, parabéns pelo trabalho, suas entrevistas são bem bacanas e eu queria falar um pouquinho da cena. A gente vai falar de direção artística, o que tá em alta, o que não tá tão em alta, enfim, vou perguntar uma curiosidade, mas você falou que um ponto que era importante citar era o da vigilância sanitária. Então eu queria começar já com isso, Junião. Você acha que muitas vezes existe uma imprudência ou é uma falta de fiscalização dos órgãos competentes, cara? Na verdade é o seguinte, Thiago, a situação dentro da vigilância sanitária é o foco que eles têm, né? Entendi. Então, estão lá para ver várias coisas. Exatamente. Né? O efetivo é pequeno. Eles não têm tempo para alcançar a nossa cidade, né? De quase 700 mil habitantes. Eu não sei quanto Sorocaba tem de área, mas imagine o tamanho que deve ser a fiscalização. É extremamente ocupada, né? A fiscalização minúscula, eu acredito que não deva, o efetivo deles não deva superar de 10. Entendi. Né? Então, eu entendo a situação. Porque muitas vezes a gente vê alguns estúdios clandestinos, a gente vê o pessoal praticando tatuagem em, vamos dizer assim, banheiro, em quartos de fundo de quintal. E isso é um problema para quem tá fazendo, para quem tá recebendo aquela tatu, né? Isso tem um problema em todo o meio, inclusive, né? Na verdade, Thiago, tatu, cara, acabou essa bagunça. Entendeu? O negócio já se profissionalizou muito e tem que se profissionalizar cada vez mais. É verdade. Né? Porque só assim até os órgãos públicos vão levar a sério o nosso trabalho. Mas você acha que ainda não levam, Junião? Porque eu vejo tanto cara consagrado brasileiro que vai fazer temporada na Europa, faz o verão lá e volta. Vocês são reconhecidos como, vamos dizer assim, um dos tops que tem ali, a escola brasileira, ela é top por natureza. Você acha que não existe esse reconhecimento ainda? Então, na verdade, cara, eu acho que poderia ter mais parceria, né? Dos órgãos públicos, junto aos profissionais, artistas. Sim. Da nossa área, né? Mas, é o que eu te disse, não adianta você querer fazer chover no molhado, né? Ser aquele passarinho que leva a água no biquinho para apagar o incêndio da floresta. Você entende? Então, a situação hoje é complicada. Precisa ter investimento para isso. Isso, né? Cara. Isso, então, não adianta ir lá e crucificar a prefeitura. Entendi, você entende? Entendi. A coisa tem que vir dos próprios profissionais da área, ou seja, das pessoas que trabalham no meu meio se profissionalizarem. Fazerem o negócio acontecer moralmente, cara. Legal. Porque você não tem acontece. Estúdio há quanto tempo, Junião? 20 anos no mesmo endereço. Cara. Que é lá na Cesário Mota. Quase 25 de Cesário profissão. Mota, do lado da igreja ali, na esquina da Frei Baraúna ali, em né? Em frente à delegacia de ensino, depois isso. Do objetivo. Tamo lá, 20 anos naquele endereço, cara. Muito bacana, de frente pro Padilha. E acho, cara, que quando eu montei a Jadage Tatu,
Eu trouxe essa visão para Sorocaba de tatuagem com ética e profissionalismo. Uhum. Entendeu? Então a coisa aconteceu. Eu sempre fui muito chato, sistemático, não faço qualquer coisa, sabe? Já... Você é daqueles caras que o cara chega e fala, tatua isso, você fala, não vou fazer. É, porra, você sabe minha fama, né, meu irmão? Você sabe. O Gineu, às vezes ele se recusa mesmo, cara. Eu achava que isso era história, é verdade. É verdade, cara. Infelizmente, eu tenho uma consciência me cobrando, cara, o tempo todo. Entendeu? Então eu costumo dizer na loja assim que diretamente o dinheiro não me interessa. Me interessa primeiro o a prazer fama, do né? meu nome. Boa. De estar sempre em alta, né? E o dinheiro é consequência disso, cara. Faz sentido. Ô Luizinho Rodrigues, você que tá balançando a cabeça, tem pergunta pro Junião, cara? Tenho sim, quero parabenizar ele por essa ética muito legal. Tem gente fazendo cada tatuagem aí que dá com medo. Caneta Bic, né? Porra, Luizinho, imagina, cara, porque pra você que não é artista e não entende muito achar ruim, imagine pra gente, cara. É, muito ruim. Eu queria saber de você, teve uma onda aí nos Estados Unidos há pouco tempo, do povo fazer tatuagem anal. Chegou aqui no país ou não? Não, cara, diretamente não chegou. Você sabe que as coisas lá nos Estados Unidos demora, né, pra vir pra cá. Que bom nesse caso, viu, cara? Que bom. Você ia se recusar. Pois é, cara, até por conta de ética de casamento, você entende? Minha mulher deve estar me ouvindo agora. Um beijo. Queria mandar um beijo pra ela, pra Vi, pra minha filha, Isadora. Que legal. Sou feliz pra caramba com a minha família. Eu achei que o Luizinho ia fazer uma pergunta com conteúdo, ele até me quebrou. Então a gente vai fazer o seguinte, pra sua esposa e pra sua filhota, a gente vai tocar um som e a gente já volta com legal. O Júnior Jadá de Tatu, conversando e batendo um papo aqui com a gente. Esse é o Na Noite Ipanema. Ipanema. Estamos de volta, sonzeira aí pra vocês do Projota, novidade aqui na IPA, um dos lançamentos aí bem bacana, música nacional. A gente tá num bate-papo com o Júnior Jadage Tatu, falando sobre tatuagem. A gente falou primeiro sobre o cenário e tudo mais, agora eu quero descontrair aqui, falar sobre tatuagem, que tem sido cada vez mais paixão de homens e de mulheres. Mulheres se tatuando muitas vezes até mais que os caras, né, Junião? Hoje tá bem 50-50 lá no estúdio? Não tá, cara. Ainda não? Deve estar aí perto dos 80-20. Pra homem? Mulher. Mulher. Verdade. Pelo menos comigo lá na loja, meu público sempre foi mais feminino do que masculino, cara. Mas eu tenho muitos clientes que, além de clientes, viraram amigos, né? Sim. Eu tenho uma faixa etária meio que pré-estabelecida, pessoas mais velhas, aí dos 25 pra cima. Lá no Jadage fica você e algum outro tatuador, como é que é a equipe lá? Hoje eu tenho uma equipe, cara, lá, sabe? Eu já cheguei a ter mais, além de mim, mais 3 tatuadores. Tá. Mas é porque é uma geração nova que veio pra Sorocaba, que nasceu aqui, tem talento e tal. Uhum. Mas a gente tem um pouco de dificuldade, Thiago, porque você sabe, a gente tá muito tempo na estrada, cara, e você quer manter um padrão. Excelência. Você entende? Então, essa molecada de hoje, cara, elas estão numa vibe de old school. Entendi. E o old school tem 20 anos. Como é que o cara pode se considerar old school com 20 anos? É verdade, né? Isso então, aí vai tempo, vai. Pois tempo, é, cara. Né? E eles estão nessa onda de tatuar motivos da década de 50. Que foi um caminho mais fácil para eles chegarem. Porque são estilos de desenhos mais simples de tatuar. Entendi. Não precisa de muita coisa, muita técnica, muito conhecimento. Não é só no futebol que a gente tá ficando meio limitadão, é isso, Julião? Pois é, cara, pois é. Mas Brasil tem excelentes artistas, sim, cara. A pena é que são poucos profissionais. Julião, qual é o local que a mulherada mais gosta? É em cima do bumbum? Qual que é a região? Infelizmente, cara, eu não sei, acho que deve ser o mundo. Ele vive muito em cima da moda, do modismo, né? Sim. Então, A geração da fadinha nas costas. Sim, do tribal, da letrinha japonesa, agora do infinito, da estrelinha que passou lá da novela. Você entendeu? Então, isso é ruim pra caramba, cara. Porque você vê que é uma movimentação em massa,
de pessoas que não têm consciência do que estão fazendo e querem entrar na moda. Entendi. E a hora que a moda acabar, meu irmão? É igual você ficar com uma miçanga no tornozelo, Luizinho. Pois a vida inteira. Pois é. Cara. Fala aí. Tem também aquelas moças e rapazes que colocam, por exemplo, nome na nuca, né? Depois, quando termina o namoro, como é que faz? Termina o casamento. Nome do outro. Aí pega um cachorro e coloca o nome. Vai ter que ficar olhando pro nome o tempo todo. Apesar que eu tenho o True TV, que tem, passa lá as temporadas do Ink Nightmare, né? Que é tipo um pessoal. Pesadelo. É isso. Que é o pessoal que faz cobertura de tatu mal feita. Cobertura hoje, a cada 10 que você faz, quantas são cobertura de outra coisa que já tinha? Cara, já eu vou te falar, velho, que desde o início da minha carreira, até o momento que a minha loja criou um nome, realmente, o meu nome foi baseado em consertar a besteira dos outros. Verdade, cara. Você ganhou, cara, fama fazendo isso. Exatamente. Então, mais de 50% da minha vida profissional foi em cobrir, em corrigir, em consertar. Fazer uma sombrinha, dar uma cor, refazer a brincadeira. Infelizmente, tem momentos que você tem que falar pro cara que você não tá apto a isso, cara. E o que você pode fazer é ajudar ele a rezar. Quantos por cento dos seus clientes chegam lá de última hora? Já, Junião, por favor, puta, cara, preciso escrever aqui no cantinho aqui, tal coisa. Então, hoje um pouco mais, porque como eu tenho outras pessoas trabalhando comigo, então eu consigo atender meio rápido, mas na época que eu tava sozinho, isso pra mim era quase que impossível, cara. Tanto que muita gente ia embora porque eu não conseguia tatuar na hora. Entendeu? E se você parar pra pensar, cara, o cliente tem que ter esse tempo, cara. Né? Até tem porque que amadurecer é algo definitivo, a ideia. Você não pode, sabe, tem muitos clientes que chegam lá e, pô, eu só quero fazer isso e se for agora. Se não for agora, eu não faço mais. Porra, eu falei, então, cara, acho melhor você pensar. Dorme, se você acordar amanhã com essa vontade, exatamente, você volta aqui, né? Exatamente. Então eu briguei muito com isso, cara. E qual é o limite de tatuagem? Quando você chega e fala pra pessoa, viu? Chega, não dá não mais. Tem isso. Não tem isso, cara, porque não eu tô posso, vendo o braço do Junião aqui, não cabe dá, nada, cara, não tem limite. Não dá, porque isso me pune, a lei me pune, porque isso pode ser algum tipo de preconceito, algum tipo de discriminação que eu vou ter. Mas assim, com o cliente. Você acha que fazer o rosto, tatuagem no rosto, aquelas lágrimas, diamantinho, é o mais difícil ali? A responsabilidade é maior do que se fosse no braço, por exemplo? Não, eu acho que a responsabilidade é maior da pessoa que tá querendo fazer isso, né, cara? Porque tatuar a cara, velho, é porque quando você já não conta com mais nada, entendeu? Então, você tem problemas, anos, né? Cara, com tatuagem na cara, que são tatuagens de gangues americanas, eu já tive exemplos de pessoas que estavam meio que no meu meio, assim, que já foram impedidos de entrar em países, cara, que foram deportados, assim, na imigração inicial. Entendi, chegou lá em Heathrow, voltou embora. Voltou, cara, voltou, entendeu? Então, eu acho que tudo, a sua vida é feita de escolhas, cara, e você tem que entender quais elas são. Muito bacana, cara, dava pra conversar com você muito mais aqui. Tem muita história. Mas infelizmente eu não consigo segurar mais tanto, então a mensagem você já deu, se for fazer a tatu, faça com a certeza de que aquilo tem um simbolismo. Tenha critério, sabe? Esgote as possibilidades. Entre nas lojas, converse com os profissionais. Não vá por indicação, porque indicação tem até de traficante, velho. Então, sabe? Perca tempo, vá a campo. Legal. Sabe? Isso, essa é a minha dica aí pra galera. Tá lá na Cesário Mota, qual é o endereço? Número 239. 239 é ali pertinho, chegando na Praça Frei Baraúna, do lado direito. Junião, tá com o motorzão? Tamo aí, cara, minha vida é customizada, né? Isso, você, desde sempre. A gente customiza a pele, a gente customiza carro, moto, a gente... Eu lembro que, assim, tinham, 10, 20 Harley Davidsons na cidade, uma era do PC, uma era do Junião, uma era do Flavinho, da Luke. A gente começou até um pouco antes, tinha até menos, acho que duas, três aí, né? Mas... foi muito legal. Legal demais, eu, cara, acompanhei de uma história. Isso, muito legal. Júnior Jadage tá lá no Facebook, Jadage. Tatu.
Pode ler de trás pra frente, de frente pra trás, é que um é jadagem. Ambigrama. Um ambigrama, muito bem. É, gostou do papo aqui, Julião? Porra, demais. Vamos fazer mais, cara. Legal, vamos. Fique à disposição. Vou virar cliente. Boa, gostei. Procura o cara lá. Vamos de som na Noite Ipanema.